pessoal, tudo bem? Está no ar a nossa aula de vivências matemáticas. Vamos lá. Dando continuidade aí aos nossos estudos na apostila do Avalia Brasil, certo? Hoje nós vamos para a segunda parte da aula 2 da apostila, que tem como objetivo resolver problemas com números inteiros envolvendo as operações de adição, subtração, multiplicação, divisão e potenciação. Certo, galera? Então, a revisão dos conhecimentos aí, do que a gente viu nas aulas passadas, que a realização dessas operações matemáticas, né, com os números inteiros, é algo muito comum no nosso dia a dia. Então, se a gente for conferir aí um extrato bancário, uma conta, verificar diferente de temperatura, desempenho escolar, são alguns exemplos de situações que a gente vai encontrar no dia a dia, certo? No entanto, para resolver essas outras situações, é interessante não esquecermos algumas regras básicas em relação ao uso dos sinais, que são essas, pessoal. Na soma, a gente vai conservar, certo? Quando a gente tiver aí soma e subtração de números inteiros, quando a gente estiver trabalhando com sinais iguais, a gente vai somar e conservar o sinal, certo? Então, aqui a gente tem a representação, tá? Então, aqui a gente tem a representação, tá? Ó, mais com mais, a gente vai ter mais. Menos com menos, a gente vai ter menos. A gente vai somar e conservar o sinal. Sinais diferentes vai ser menos com mais, né? Mais, menos, mais com menos, menos. Subtrai e conserva o sinal do número com maior módulo, tá? Aqui na multiplicação e na divisão, a gente tem que sinais iguais, o resultado vai ser sempre positivo, mais com mais dá mais, menos com menos dá mais também. Sinais diferentes, o resultado será sempre negativo, menos com menos dá menos e mais com menos dá menos também, ok? Vamos aqui praticar. Termômetro abaixo registra a temperatura de algumas cidades brasileiras em um determinado dia do ano. A gente tem Fortaleza, Recife, Rio de Janeiro, Belo Horizonte, Curitiba. Utilize os números inteiros positivos ou negativos para realizar o registro da temperatura de cada cidade. Então é só a gente observar e ir registrando aqui a temperatura. Vamos lá, Belo Horizonte. Belo Horizonte está abaixo de zero. Agora, quanto abaixo de zero Belo Horizonte está? Certo, pessoal? Cada traço desse maior marca 10. Se a gente for perceber, Belo Horizonte vai estar 1, 2, 3, 4, 5, certo? Então, vai estar aqui bem no meio, certo? Então, vai estar negativo, 5 graus negativo. Então, a gente coloca como menos, então a gente apresenta como menos 5 graus Celsius, ou 5 graus centígrados, tá? Vamos lá para Curitiba. Curitiba, ó. Abaixo do 10. Então, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Certo, pessoal? Então, aqui para baixo do 10, Curitiba vai ter 7. Ou seja, até o zero vai ser 17. Então, aqui vai estar menos 17 graus Celsius, tá? Que está 17 abaixo do zero. Fortaleza, né? Fortaleza, ela é a nossa terra do Ceará, né? Tinha que estar quente. Então, tá com mais de 30 graus aí, ó. 31, 32, 33, 34, 35 graus, tá? Então, Fortaleza, 35 graus. A próxima é Recife. Recife tá marcando aí exatamente 20 graus Celsius. Então, a gente coloca 20 graus Celsius. E o Rio de Janeiro, aqui, 10 graus, ó. Ele tá com 1, 2, 3. Então, ele tá marcando aqui 7 graus Celsius. 7, 8, 9 e 10, tá? Então, vai ser 7 graus acima de zero, 7 graus positivos. Percebam que todas as temperaturas abaixo de zero ficaram negativas, as acima de zero ficaram positivas. Quais são as cidades brasileiras que apresentam, respectivamente, a maior e a menor temperatura? Então, vamos voltar aqui, né? A maior temperatura, né? Fortaleza. E a menor, pessoal, é Curitiba, certo? Curitiba é o que está... mais abaixo de zero. Então, lá em Curitiba vai estar com a menor temperatura. Quais cidades brasileiras apresentam temperaturas que podem ser representadas por meio da escrita de números inteiros negativos? Então, as que ficaram com números negativos foi Belo Horizonte e Curitiba. Então, você vem aqui, tá na sua apostilazinha, você vai colocar Belo Horizonte e Curitiba, certo? Vamos continuar aqui praticando. Vamos ajudar Mariana, Guilherme e Vitória a resolver alguns desafios matemáticos. Mariana, qual é o número que adicionado a menos 13 resulta em menos 35? Qual foi o resultado obtido por Mariana? Registre seus cálculos. Então, vamos aqui registrar. Ó,
qual número que é adicionado, certo? Adicionado, então, qual número que adicionado a menos 13, tá? Vai resultar em menos 35. É isso que ele quer saber. O que é que a gente faz nesse caso aqui, pessoal? A gente resolve esse sinal, ó, mais vezes menos é menos, tá? Então, vai ficar aqui qual número menos 13, que vai dar menos 35, tá? E aí, esse número aqui que está negativo, é só a gente colocar ele aqui do outro lado com o sinal trocado, para a gente descobrir que número é esse, tá? Então, vai ficar menos 35 mais 13. E aí, esse número, tá? Ele vai ser menos 35 mais 13, que vai ser igual a menos 22, ó. Porque a gente pega 35 menos 13, que dá 22, e dá o sinal do maior. O maior é 35, então vem o sinal dele, que é negativo. Qual foi o resultado obtido por Guilherme? Guilherme quer saber qual o número que multiplicado por menos 15 resulta em 75. Então, eu tenho aqui um número que multiplicado por menos 15 está igual a 75. Então, o que é que eu faço? Aqui está multiplicando, pessoal, eu inverto a operação. Esse menos 15 está multiplicando, ele vem para cá dividindo. Então, esse número que eu quero saber vai ser igual a 75 sobre menos 15, certo? Divisão de números com sinais diferentes. Eu divido, certo? E o resultado vai ser negativo, porque mais por menos é negativo. Então, eu coloco menos aqui, 75 por 15 vai dar 5. Então, o resultado aí é menos 5. Da vitória, qual é o número que dividido por menos 13 obtemos como resultado menos 7? Então, aqui a gente vai ter um número, certo? Que dividido por menos 13 vai resultar em menos 7. Só a gente fazer a operação inversa. Esse menos 13 que está dividindo, ele vai multiplicar. Então, esse número vai ser igual a menos 13, que multiplica menos 7. Aqui, menos por menos, a gente já sabe que é positivo, então a gente coloca o mais. 13 vezes 7 vai dar 91. Juliana tem R$ 4.500 para gastar na reforma da sua casa. Ela contratou esse serviço de mão de obra por 1.880 e reservou o restante para a compra dos materiais da construção. O restante do dinheiro ficou como crédito numa loja de materiais de construção. O débito com o material de construção ao final da obra foi de R$ 2.750. Então vamos lá, qual foi a quantia que a Juliana reservou para a reforma da sua casa, né? Então ela tem aí 4.500. Então, você coloca aqui, ó, a quantia que ela reservou, certo? Foi um valor de R$ 4.500. Qual o valor que Juliana tem disponível para compra de materiais de construção? Bom, ela gastou 1.880 aqui com mão de obra e o restante ela reservou, certo? Para compras de materiais de construção. Então, aqui nesse item B, vou fazer aqui de lado, basta que a gente faça 4.500 menos 1.880 para a gente descobrir quanto vai ficar de material de construção, tá? Então, aqui vai ser 0, aqui fica 10, aqui 4. 10 menos 8 são 2, 4 menos 8 também não dá. Aqui fica 3, vem 1 para cá. 14 menos 8 são 6 e 3 menos 1 são 2. Então, ela tem aí reservado para o material um total de R$ 2.620, tá? O crédito que a Juliana deixou na loja de materiais de construção foi suficiente? Justifique sua resposta. R$ 2.750, tá, gente? É maior do que 2.620, ok? Então, esse crédito que ela deixou lá foi insuficiente, ok? Porque a quantia que ela deixou lá foi inferior à quantia que precisou aí no final para desembolsar esse material. Agora, pessoal, a gente vai para a aula 3, que tem como objetivo identificar a localização dos números racionais na reta numérica, tá? A gente tem que o número é dito racional quando ele pode ser representado por uma razão de dois números inteiros, ou seja, quando ele é colocado sob a forma de fração, tá certo? A gente vai utilizar a letra Q para representar o conjunto de números racionais, como a gente já viu antes. E aqui a gente tem a representação de algum deles, ó. A gente tem o zero, certo? Não esqueçam que sempre à esquerda eu vou ter os negativos e à direita eu vou ter os positivos, tá ok? Então aqui, ó, está indo de meio em meio, tá? Então aqui a gente tem menos um meio, menos um, menos 1,5, menos 2 e menos 2,5. E aqui do outro lado, a gente tem os opostos, né? Que são os mesmos números, só com sinais positivos.
É importante lembrar, para facilitar a localização do número escrito na forma fracionária na reta numérica, primeiramente transformamos o número em decimal e em seguida fazemos a sua indicação na reta numérica, tá? Então vamos aqui praticar. Daniel construiu uma reta numérica, localizou quatro pontos distintos, no entanto, ele esqueceu de indicar as coordenadas de cada ponto. Quais são os pontos que podem ser representados apenas por números negativos? Justifique sua resposta. Então, os pontos que podem ser representados somente por números negativos, pessoal, é o D e o A, certo? D e A. Por quê? Porque eles estão à esquerda do zero, tá? Eles são menores do que zero, eles estão à esquerda do zero, então eles só vão poder ser representados por números negativos. O ponto B está localizado entre quais números inteiros? Vamos lá, o B está bem aqui, ó. Quem são os inteiros? Antes do B, o primeiro inteiro é 3, depois do B, o primeiro inteiro é 4. Então, o ponto B está entre os números 3 e 4, os inteiros, tá? Os pontos D e A estão localizados entre quais números inteiros, tá? Então, vamos lá. O D está entre menos 3 e menos 2, e o ponto A está entre menos 2 e menos 1, ok? O ponto C é maior ou menor do que zero? Vamos lá. Ponto C, pessoal, está à direita do zero, então ele é maior. Você pode colocar aí que ele é maior porque está à direita do zero. Considerando o valor de π, que vale 3,14, é possível afirmar que esse ponto pode ser localizado à direita do ponto B? Justifique sua resposta. O ponto B, pessoal, ele está marcado aqui, ó. Percebam que dentro do 3 e o 4, eles estão divididos em 1, 2, 3, 4, 5 partes iguais. Isso quer dizer que cada pedacinho desse equivale a 0,2, certo? Então, o valor do B seria 3,2. 3,2 é maior do que 3,14, se a gente for comparar. 3,2 é maior do que 3,14, certo? Então, ele quer saber se esse número vai estar à direita. É possível afirmar que o ponto pode ser localizado à direita do ponto B? Não, certo? Não vai ser à direita, ele vai ser à esquerda, na verdade, ok? Porque ele é menor. Quando ele é menor, ele é posto à esquerda. Quando ele é maior, ele é posto à direita. Certo? Não esqueçam que a reta numérica ela cresce da esquerda para a direita, tá bom? Beleza, galerinha? Vamos lá, praticando dois. Na figura abaixo, nós temos um recorte de uma fita métrica e nela foram posicionadas algumas imagens, certo? Observe a ilustração acima e em seguida indique a posição de cada imagem utilizando os números racionais. Olha aí que legal. Então vamos lá. O hospital, tá, pessoal? O hospital é esse aqui que vai ter as cruzinhas aqui, certo? Então, ó, o hospital a gente vai ter aí 2,2, certo? 2,2. Agora o próximo, a igreja, né? A igreja é esse aqui, tem a cruzinha. A igreja vai estar posicionada no 4,5, ó, bem no meio, entre 4 e 5, certo? A casa tá aqui, pessoal, ó. A casa tá no início, beleza? Então, casa no zero. A sorveteria é essa aqui, ó. Tem um desenhozinho do sorvete, tá? Então, esse bem aqui é o 1, né? A gente vai ter 1,1, 2, 3. 1,2, não é isso? 1,1, 1,2. Então, a sorveteria vai estar no número 1,2. O parque, esse lugar aberto aqui, ele vai ser maior do que 5. 1, 2, 3. Então, é no 5,3. E a escola, por último aqui, ela vai estar entre 3 e 4. Ó. Bem aqui é 3,5. 3,6, 3,7. Então, a escola aí vai estar na posição 3,7, ok? Podemos indicar a localização da igreja pelo número racional 9 meios? A igreja está em 4,5, né? Ó. Vamos aqui, 4,5. Se eu transformar em fração, pessoal, vai ficar 45 sobre 10, né? Porque eu coloco 45 sem a vírgula, coloco 1 embaixo, quantos números tem após a vírgula? Só 1. Então, eu coloco só um zero. Aqui, quando eu simplifico, pessoal, posso simplificar por 5 em cima e embaixo. Então, eu vou ter 9 meios. Então, sim, tá? Podemos sim. Podemos. Tá? Para justificar, você pode justificar que o valor desse número decimal
é o mesmo valor dessa fração. Ou então, se dividirmos o 9 por 2, vai dar 4,5. A fração 6 quintos corresponde à localização de qual imagem? Certo? Qual imagem? Então, a gente já sabe que a da igreja não é, né? Vamos aqui converter para a gente ver. Vamos converter todo mundo em fração. Ó. Aqui, 2,2 vai ficar 22 sobre 10. Simplificando por 2 em cima e embaixo, a gente vai ter 11 quintos. A igreja a gente já fez, já sabe que é 9 meios. O zero não precisa. A sorveteria vai ser 12 décimos. A gente também pode dividir por 2 em cima e embaixo. A gente vai ter 6 quintos. O parque, a gente vai ter 53 sobre 10, tá? E aqui, ó, 37 sobre 10, ok? Então, o número aí, o que pode ser representado pela fração 6 quintos, é a sorveteria, ok? Quais são as imagens que estão localizadas entre os números 7 meios e 11 meios? 7 dividido por 2 cabe 3, 3 vezes 2, 6, para 7 dá 1, aqui não dá para dividir, coloco 0 e a vírgula, 10 por 2, 5, 5 vezes 2, 10, para 10, nada. Então, esse 7 meios equivale a 3,5, e o 11 dividido por 2, né, a gente já sabe que vai dar 5,5, 5 vezes 2 dá 10, para 11 dá 1, mesma situação, vírgula do quociente, aqui 5 vezes 2, 10, para 10, nada. Então, a gente tem aí, entre 3,5 e 5,5, quais são as imagens que estão entre 3,5 e entre 5,5, pessoal? Então, o 3,5 é bem aqui, ó. 3,5 e 5,5. 5,5 está bem aqui, tá? Então, quais são as imagens, ó? A escola, a igreja e o parque, ok? Então é isso, pessoal. Preencham a apostila de vocês, certo? A gente já finalizou a aula 3. Nossa próxima aula, a gente vai trabalhar aí na aula 4, tá bom? Um forte abraço, fiquem com Deus e até lá.